Destrói ela, Carlos. Destrói ela. Olha o olho, olha o olho. Vem ligar. Olha ela. Vamos fazer bonito aqui na galera. Vamos oferecer o convênio, o desconto. Lembrando que se cometer alguma coisa, vamos pagar. Apesar de ter 30 dias para pegar a nossa segunda. Segura na grade. Lembra no chão, isso, quatro, segura na grade.